Pega, porra! É guerra! Não vai dar, tem que ser a mais! Mais transpiração do que qualquer outra coisa, tá certo? Hoje é aquele ditado lá, quando a gente era criança. Coração, meu amigo, ele vai lá na ponta da chuteira, beleza? Vamos lá, fazer um grande jogo. Vamos atropelar esses caras aqui. Bola parada, hein, rapaziada? Posiciona rápido na bola parada defensiva, organiza rápido na bola parada defensiva. Capricha na bola parada ofensiva, capricha na batida, ataca a bola. A bola tá na mão do Gandula, já fica ligado. Vai jogando o jogo. Lance a lance, bola a bola. São os pequenos detalhes que vai construir um bom jogo. Lance a lance. O adversário mais perigoso é o que está com a bola. Diminui o homem da bola, diminui quem está próximo dele. Deixa eles confortáveis, diminui, aí a gente vai ter a bola. Nosso time tendo a bola, a gente sempre cria, cruza, chuta. Termina em gol. Quem que escolheu o primeiro pra cá? Alejandro, lembra do treino ontem, o João foi tocar uma bola? E parou a bola no mesmo lugar, tá com a mesma aposta. Os caras querem ser do lado de lá. Então a gente começa atacando lá e quando eles forem tocar um zagueiro pro outro, a bola vai parar, grita e a gente faz o gol. Beleza? Ligado, mesmo lance do treino de ontem. Caramba, que esses caras vão chegar aqui e vão ficar confortáveis, hein? Vão ficar confortáveis, caramba. A gente vai chegar o pau nesses caras hoje aqui, rapaziada. Vambora, hein? Vamos. Ligado, todo mundo se ajudando, dobrando a marcação. Bora, segunda, a primeira, bora tudo nosso hoje, rapaziada. Vambora, hein? Hoje a gente já começa a marcar o território na Série A, meu irmão. Nós temos 19 jogos aqui dentro. Os caras têm que descer nesse barradão aqui e saber que aqui dentro é nós que mandamos essa porra aqui. Isso aí, é campo, é nosso, pô. Hoje a gente já marca o nosso território aqui, ó. Boa, o grito que a gente tá ali, ó. Um por todos e todos por um vai se fazer presente hoje. É um por todos e todos por um. Vambora! Vambora! Vamos chegando. Bora. Tem que render hoje, vambora! É sempre um pouco a mais, não dá pra igual. De igual não vai dar, tem que ser a mais. Isso aí. Vamos! Momento, rapaziada, jogando na rua, jogando no campo de terrão, jogando no campo ruim. A gente sonhava em estar aqui vivendo esse momento, rapaziada. Então hoje não pode ser diferente, a gente vai dar o melhor e vamos sair aqui abraçados e felizes, hein, rapaziada?
Acredita, toda bola. Acredita que a gente vai chegar e vai fazer o gol, hein? Vambora, hein, rapaziada? Vambora, todo mundo ligado, hein, vamos. Beleza, beleza, rapaziada. Como a gente falou, cabeça boa, tá? Vamos jogar, né? Quando tiver bola, mas acima de tudo, sacrifício, mas sacrifício, entrega. Sacrifício nenhum de vocês ali vai ser maior que a nossa alegria aqui no final do jogo, comemorando o resultado, uma vitória, hein? Ei, não misturamos confiança com soberba. Soberba tá daquele lado, desse lado não tem soberba, tá? Tem confiança. Trabalhamos a semana toda, conversamos. Dudu, Dudu, sua filha tá orgulhosa de você, irmão. Sua filha vai estar orgulhosa de você lá na frente, ver o cara que você vai se tornar e o jogo que você vai jogar. Osvaldo, sua mãe vai estar orgulhosa, irmão. Nossa família vai estar orgulhosa de ver o jogo que a gente vai fazer. Isso aí. As pessoas grandes estão se tornando. Um clube grande que já é e vai se tornar maior. Isso aí. Mas pra isso, temos que correr lá dentro. Isso fazer aí. De tudo pra ganhar esse jogo e mostrar quem manda aqui na nossa casa. É isso aí. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o teu reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso é de Deus, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos os teus ofendidos. Não deixe de tentação, mas livrai do mal. Vamos embora. Um, dois, três, glória!
Sangue na veia! O professor conversou com a gente para ter atenção, para voltar. Nós estava bem, nosso time se impôs no jogo, fizemos empate e coroamos com gol para a vitória. E é glorificar o nome de Deus, e esse grupo é maravilhoso. Descansar bem, que tem um jogo importante da Copa do Nordeste. Estamos juntos, valeu, torcida! O jogo de hoje, muita entrega, né? Entrega do grupo todo. A gente tem um grupo, né, gente? O grupo todo está de parabéns, graças a Deus. A gente conseguiu passar por das adversidades. E mostrando que o grupo em si é forte aqui no Barradão. É isso aí, vamos lá, corra do Barradão. Rapaziada, você é bem breve, não precisa falar. Vocês fizeram, eu acho que uma das melhores exibições do Vitória aqui no Barradão dos últimos anos, tá? Isso aí, não, todo mundo tem consciência disso, entrega, dedicação, jogo, tá? Só que assim, duas coisas que eu queria pedir pra vocês aí. Vamos manter os pés no chão. Nós temos essa semana dois jogos importantíssimos pra gente classificar. Nós não podemos fazer dessa vitória aí ser algo contra nós. Sim. Foi uma vitória muito expressiva, comemorem mesmo hoje, mas não vão perder o foco dessa semana, tá? E acima de tudo, já comentei com alguns aqui, sem provocação. Sim. Tem muitos jogos ao longo do ano aí, vai ter um momento certo de vocês provocar e devolver a provocação deles. Vamos jogar, vamos devolver ganhando o jogo. Boa. Rapaziada, que nem o professor frisou, acho que é importante vencer o primeiro jogo, né? O primeiro clássico do ano, mas não conquistamos nada ainda, né? Tem mais duas partidas no estadual, a gente precisa dar a volta por cima na Copa do Nordeste. É assim, cara, eu me sinto muito orgulhoso de fazer parte desse grupo. Por quê? Porque eu vejo aqui que esse grupo tem fome, velho. E a vontade de vencer tem que ser maior do que dinheiro, tem que ser maior do que
tudo que envolve, velho. A vontade de vencer tem que ser maior sempre. Então, rapaziada, mesmo aos 36 anos, ter conquistado alguma coisa no futebol, eu me sinto orgulhoso demais de fazer parte desse grupo aqui, rapaziada. E essa geração é uma geração vencedora. E esse clube vai cada vez mais dar um passo pra frente e a gente vai colocar esse clube aqui em lugares altos novamente. É isso, beleza, rapaziada? Muito feliz ganhar um clássico, um jogo que para a cidade. E é como eu sempre digo, quem sabe o que planta não tem medo da colheita. Hoje colhemos coisas boas, o grupo vem trabalhando forte, mas não ganhamos nada ainda. Temos que trabalhar bastante, mas é isso, 3 pontos, fica aqui no Barradão, é nosso.